E quando chove, a temperatura baixa. Por isso, toda a população deve levantar a guarda contra as doenças respiratórias. Em Coronel Fabriciano, no Vale do Aço, a Secretaria de Saúde orienta que a população de todas as idades procure uma unidade de saúde para ser vacinada contra a gripe. O Itamar e a Ilma foram bem cedo ao posto de saúde. O motivo? Colocar o cartão de vacinação em dia e se proteger contra a gripe. Tem que prevenir, porque com frio desse, o velho não aguenta não. Tem que tomar a vacina. Confia na vacina? Eu confio na vacina, eu confio, muito. Sabe da importância dela, né? Ó, oh, o que, que é isso? demais. Ok. Agora, casal que vacina junto, parece que envelhece junto, né? É, 62 é, anos mesmo, casados. Isso mesmo. É. Casal que envelhece... É que envelhece junto, vacina que vacina junto, junto permanece junto. Com certeza. 62 anos de casados. Os idosos fazem parte do grupo prioritário da campanha de vacinação contra a gripe. Além deles, crianças de 6 meses a 5 anos de idade devem ser imunizadas contra a doença. Mas, como a procura está baixa, a Secretaria de Saúde de Coronel Fabriciano ampliou a vacinação para todos os grupos. E a gente convida toda a população de Fabriciano que vai até o BS leva o cartão de vacina. Aquele que não tiver o cartão, o sistema agora é eletrônico a gente consegue visualizar, porque o mais importante agora é manter em dia as cadernetas de vacinação, seja contra a COVID, seja contra a influenza e das crianças também tem vários tipos de imunizantes. Então vem, procura o BS saúde mais próximo de sua residência e vamos imunizar. Que a melhor maneira de proteger é a vacinação. A vacinação contra a gripe é uma das formas mais eficazes de se proteger contra a doença, as complicações e até morte. A imunização também ajuda a reduzir a circulação do vírus influenza. Lembrando que agora eu vou entrar no período seco, período de falta de chuva e também frio, onde o agravo as doenças respiratórias só aumenta. Então a imunização é importante, tanto da influenza como da Covid. Agora, é também uma, uma cepa que sofre mutação, né? É a influenza, todo ano é importante vacinar, porque é, é um vírus mutante. Então a, a influenza vem com sempre com a inovação e tecnologia para a gente enfrentar o novo cepa da influenza. As unidades básicas de saúde funcionam de segunda a sexta-feira, de 7h30 da manhã às quatro da tarde.